Nossa carona pra chegar até o barco. Gente, olha a hora que a gente vai ficar. Cara, você tá doido, filha. É doideira. Depois daquela, pessoas, já é a gente, já, né? Olha a altura que a gente vai estar. Deixa o pai ver ali do outro lado, filha. Cara, é bem tranquilo, tipo, os caras amarram uma corda. E a gente tem que... O balão vai lá na frente, tá ligado? Puxa, ó. Como fica suspenso, mano? Esse eu passei, $50 por pessoa. Tem um navio afundado mesmo. A gente passou, galera, na volta, vamos ver se a gente passa ali, eu vou mostrar. Ó, o cara vai controlando com a aceleração aqui, ó. Quanto mais vento, melhor. Tem outra ali. Tá com medo, filha? Não. Não? Não tá com medo? Tem um limite pra corda aí também, não dá pra ir tanto. Aquela altura máxima. Segura! Opa! Segura! Agora deu medo, né? Uhul. Eita, amiga! Agora foi alto, hein? Vai segurar aqui que o pai te segura. Bora! Vamos lá, galera! Segura, filha! Vai começar! Uou! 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 Caraca, nós tá voando, filha! Nossa! Bate aqui que você é muito corajosa, menina! Galera, que sensacional, irmão! Isso aqui é pra vocês, meu parceiro! Adrenalina, mano. Deixa eu segurar aqui, galera. Assim. Nossa, balança. Caraca, balança muito. Eu e minha filha, velho. Eu e minha filha. Tem uma história pra contar, hein, filha? É isso, galera. Passeio muito da hora, tá ligado? Eu não vou conseguir filmar tudo pra vocês. Mas de verdade, tá sendo um passeio incrível, velho. Olha isso, não tem dinheiro no mundo que paga isso. Você é doido, olha lá o paraquedão. E é isso, agora eu vou curtir aqui nosso rolê de paraquedas aqui, que eu não sei o nome. Mas ó, você tá doido, muito massa, cara. Chama, é isso. Chama, rapaziada. Oi, eu sou a Pérola Reis e hoje, gente, eu tô aqui nessa praia. Eu quero mais. E, gente, podem ver que eu... Que é mesmo? Gente, pode ver que eu nem tô tão suja. A milanesa! Pérola milanesa, pessoal, estamos em busca do parque secreto aqui no hotel onde estamos hospedados. Olha ali o papai ali. E é o seguinte, a Pérola já ficou muito tempo no mar, não deu pra filmar porque ela tava realmente brincando, né, filha? E agora eu vou pra piscina, vou mostrar um pouco pra vocês. Mas e antes tem que tirar essa areia do corpo. Olha, tem um bife passado. Tá aparecendo. Agora a gente vai ali numa piscina que tem ali, que depois a gente tem que procurar um parque secreto, pai. Tem tobogã. Tem tobogã. Aqui. Ih, ela tem medo de tobogã. Acho que você não vai ter coragem de ir no tobogã aqui. Você não vai ter coragem. Eu não vou mesmo. O papai te ajuda. Você ajuda, pai? Vamos pra piscina. Gente, eu não tirei tanta areia ali porque eu vou tirar na piscina. Seu cabelo tá lotado de areia, filha. Aqui, pessoal, aqui é a piscina. Tem a piscina. Gente, eu não posso piscina pra criança porque só tem doido lá dentro da piscina. Aquela piscina aqui é a piscina dos drinks, ó. O papai já até sentou ali, ó. Serve drink. Esse é o Dani, amiguinho da Pérola, que tá viajando com a gente. Esse é o papai Thiago. Aqui é a piscina dos drinks. Ali a piscina onde as crianças se divertem. Vamos ver onde a Pérola vai. E me dá, e tá bem quentinho. Essa dá pra mim.
Aí, ó. Pérola milanesa! Vamos ver quem consegue ficar mais tempo debaixo d'água? Vamos? Vai, ó. Segura no banco aqui pra forçar pra baixo, ó. Um, dois, três e... Ganhou! Ganhou, Pérola! Muito bom! A água tá tão quentinha! A água tá tão quentinha! Eu não amo! Quero que eu falo em casa vendo filme com pipoca e entrando numa piscina quente. Amo! Vamos brincar um pouquinho que daqui a pouquinho a gente vai atrás do parque secreto! Estamos chegando! Não deu pra vir de carrinho. Que pena. Tivemos que vir andando. Olha o tamanho desse parque, gente. Vamos chegar lá, vamos ver o que tem de bom. Bom, galera, seguinte. Depois de encontrar lugares secretos... Você foi naquele lugar secreto que nós achamos aquele dia? Foi. Tava fechado? Que lugar secreto? Aquele outro que nós passou de noite e viu. Vocês voltou e tava fechado? Não lembro. É, depois o pai tem que ver. Ó, seguinte, filha. Aqui do seu lado tem uma coisa que você nunca fez. Que é descer os tobogãs. Mas hoje o papai te deu coragem, te ensinou e você a... Prendeu. Eu já desci uma vez. Você quer descer pra galera ver? Qual que você quer ir? Vai no verde lá primeiro. Qual? Nesse verde ali, ó. Um branco? É. Tá. Papai vai te esperar aqui, tá? Vamos lá, galera. Vamos ver se a Pérola tem coragem de descer esse tobogã gigante. Ela vai no verde e depois ela vai nesse amarelo com vermelho, que ele é fechado, ó. Ele é todo fechado, ó. Deve dar mó medo, ó. Olha. Uau! Bom, vamos esperar ela subir então e eu vou esperar ela bem ali. Alguns momentos depois... Ué, filho, como você desceu tão rápido que o pai nem viu? Vai no vermelho, que eu não vi. É muito rápido. É. Vai. Vamos lá, galera. Olha lá, ela lá. Ó. Vai, filha! Vai, Pérola! Tá vindo, galera. Tá vindo. Tá vindo a Pérola! Ah, meu Deus! Tá vindo! Vai, Pérola! Vai! Ah! Uhul! Esse foi radical, hein? Hã? Gente, eu fui no verde com branco, mas minha pai tava filmando. É, não deu tempo. Não, mas você já mostrou que é muito corajosa. Pai, pode ir no branco agora com o verde? Pode. Mas não assusta a galerinha. Então tá. Então vai. Vamos lá, galera. Agora a Pérola vai vir no verde. Vamos ver se ela é radical. Vai! Tá! Tá vindo, galera. Vamos lá, galera. Tá vindo. Vai! Vai, vai! Vamos lá, galera. Agora a Pérola tá vindo. Ela tá descendo. Vem, nada, nada. Lembrando que aqui é fundo, tá, gente? Mas ela sabe nadar, então tudo bem. Isso aí, garota! Gostei de ver, hein? Eu também fui naquele ali. Bate. Arrasou. Vambora. O mais gostei foi aquele ali, ó. Azul com verde. O azul com verde que desce bola, você tem coragem. Você acredita que ela foi no tobogã grande? Corajosa, viu? O azul não vai, né? Não pode, criança, né? O azul grandão, não.
Não tem. Foi nos. No amarelo, no verde e no grandão que escorrega. Vai lá com o Dani. Foi nadar, tchau. Bom, galera, acabamos de almoçar. Vamos lá mostrar o mar pra galera. Tamo na foto, Brasil. Ô, já tenho. Obrigado. Já tenho na foto com as caricatas. Caricata. A caricata de Brasil caricata. Também. Já tiramos foto, né? Já temos foto. Já temos. Brasil ou português? Brasil. Brasil. Tiramos 5 fotos. Tudo isso? Ok. Bonita, bonita, linda, beautiful, beautiful. Vamos lá. Filita. Vamos mostrar o mar para os brasileiros. Olha como é lindo isso aqui, né, filha? Olha, filha, que coisa mais linda. Ah, muito bom demais, hein? Olha isso, gente. Isto é o paraíso. Ó. Ah, olha esse mar, filha. Que sensacional, hein? Ah, não se mora não, hein? Vamos dar tchau pra galera? Galera, é isso. Essa é a nossa viagem pra ilha de Punta Cana, em família. Se divertimos muito. Mas, mais alguns dias a gente tem que ir embora. Vamos dar tchau, filha? Gente, eu não consigo mostrar muito dessa viagem. É. Mas se divertiu, né? Sim. Nossa, né? Foi muita coisa. E se vocês gostaram, deixa like, por favor, no vídeo. Fui! Tchau! Acordo cedo todo dia, tomo meu café. Quando o papai acorda, já estou em pé. Eu chamo minha mamãe porque quero gravar. Mas olho pra piscina e já quero pular. É 1, é 2, é 3. Sou a Pérola Reis.